Graças a Deus, mais um passo dado aí, ó. A sala já está concluída. Vai ter só o rejunte. Legalzinho. Sala. Cozinha foi concluída. Parede. Uma bagunça grande, meu pai, a poeira. Aí a cozinha foi concluída também. O banheiro. Graças a Deus aí, né? Aí falta ainda aqui a área de serviço, a situação. Falta também os dois quartos. Ainda falta os dois quartos colocar a cerâmica.